uma grande amostragem mundial está experimentando ao mesmo tempo essa sensação horrível que é do estresse. A serotonina despenca, que é esse neurotransmissor do bem-estar, quando os níveis de cortisol são prolongados e as pessoas se sentem tristes, se sentem desanimadas. E aí é no açúcar, é na farinha, é no álcool, é no tabaco que as pessoas encontram suas maneiras de buscar recompensa. Então eu começo a provocar uma insulina alta até que em algum momento desenvolvo a resistência insulínica, né, que é um termo técnico, médico, que a sociedade aprendeu a entender e a usar. Porque é exatamente quando atingimos esse momento, que pode levar meses ou anos, dependendo de cada um, que é a porta de entrada de todas as doenças que nós conhecemos. E entender que o álcool, seja ele qual for, é uma garrafa de açúcar. Tudo é açúcar, fermentado ou destilado é tudo açúcar. Porque o que mais dana no álcool não é o álcool que dá o barato, é a quantidade de açúcar que existe nessa garrafa que gera gordura no fígado. A maneira que nós emagrecemos muito quando tem muita gordura, você está desinflamando e desativando gatilhos inflamatórios. Estamos vivendo uma era onde não estamos cuidando, aliás, estamos sendo negligentes com a qualidade dos pensamentos que hospedamos. Eu não quero perder nenhum minuto, doutor Baracá. O Instituto Baracá entrou, agora falta o doutor propriamente dito. Aí, cá está ele, cá estou eu e lá vamos nós. Que bom! Junto que de bom. Novo! Eu vou tirar aqui os comentários só para a gente ficar mais à vontade para conversar, ok? Ok! Doutor Baracá, o povo só engorda, o mundo só engorda. A pandemia ajudou muito, né, também, porque todo mundo ficou em casa. Aí fica mais entediado, aí fica mais preocupado, mais estressado, aí come mais. Eu não sei se o estresse também engorda. Enfim, eu quero a sua palavra sobre isso. Oi, como Lisa. Ter mais saúde. Vamos lá, querida. Emagrecer. Vamos começar com esse tema, né? O estresse. Parece que o estresse, enfim, todo mundo descobriu o que é, porque parecia que uma parte do universo vivia em algum universo paralelo que não sabia o que era estresse. Mas a pandemia trouxe uma situação de convergência onde todo mundo está experimentando, uma grande amostragem mundial está experimentando ao mesmo tempo essa sensação horrível que é do estresse. E o estresse, que é tratado de maneira tão até liviana, né? Ah, então não é isso, ah, não é isso, não é aquilo, não é essa doença. Ah, então é estresse, né? A gente vê a classe médica tratar o estresse, até a classe médica tratar o estresse dessa maneira. Ah, isso não é uma doença da tireoide, não é algo mais. Ah, então é só estresse. Como assim só estresse, né? Assédio moral, assédio sexual, casamento ruim, sociedade ruim, parente doente, sempre foi o âmbito, uma situação que cria um ambiente de estresse para as pessoas, né? E esse período de confinamento, todo mundo experimentou junto a mesma sensação. Lógico que ficar em casa, entediado, são justificativas para isso, mas as questões do estresse levar a engordar, elas são fisiológicas, metabólicas. São respostas metabólicas e hormonais perante o estresse. Eu preciso também dizer, Leda, que uma sociedade tem que estar atenta à qualidade dos pensamentos em que hospeda. Porque em neurociência, o cérebro não discerne imaginação de realidade. Se você estiver vivendo uma vida boa, mas você não tira da cabeça que está no Jurassic Park, fugindo do tiranossauro com seus filhos no colo, o cérebro acredita nisso. E o seu corpo vai secretar hormônios, adrenalina, cortisol e uma série de substâncias para preparar você para a guerra. Aí a pessoa fala, mas eu não estou em guerra, eu estou querendo dormir. Mas como você quer dormir se você não tira um pensamento maléfico da cabeça? Se você não tira da sua cabeça cenários pessimistas? Morte, perdas, dinheiro. Eu sei que é difícil, mas é exatamente esse contexto e esse pensamento que vivemos, mesmo não tendo problemas, nós acolhemos a dor do outro, criamos um cenário interno
de sofrimento e o corpo começa a produzir cortisol. Então nós produzimos cortisol em todas as situações de adversidade, que é um hormônio do estresse, o hormônio do reflexo ataque e fuga, né? Então a gente tem um acidente, uma notícia ruim, sempre esse reflexo é importante para nos gerar energia para a sobrevivência. O problema todo é que os problemas de ordem emocional são muito prolongados. Como eu já mencionei, assédio moral, assédio sexual, parentes doentes, casamento e sociedades ruins, ou confinamento de 2 anos sem conseguir enxergar o fim dele, são sensações negativas muito prolongadas. E aí, então, esse cortisol é prolongadamente secretado. E só para começar a conversa, o cortisol é um hormônio anabólico para a gordura. Ele acumula gordura, a função dele é acumular gordura para preservar a sua vida, porque ele entende que se você está em adversidade, você precisa acumular energia, e ele queima músculos, porque ele entende que você precisa de energia rápida, então queima o músculo, resolve, foge, ataca, e tudo que comer você engorda para preparar você para a sobrevivência. Aí você me diz, mas eu não estou no Jurassic Park fugindo, mas a sua mente está. E o seu corpo acredita, e os hormônios são secretados. À medida que você está cheio de cortisol e adrenalina, você vai flertar com taquicardia, com ansiedade, com respiração acelerada, e você vai tentar melhorar essa sensação buscando conforto e recompensas. A serotonina despenca, que é esse neurotransmissor do bem-estar, quando os níveis de cortisol são prolongados e as pessoas se sentem tristes, se sentem desanimadas. E aí é no açúcar, é na farinha, é no álcool, é no tabaco que as pessoas encontram suas maneiras de buscar recompensa. Quem fuma, fuma mais. Quem bebe, abriu mais garrafas. E quem não fuma e não bebe, usou muito aplicativo de comida nesses 2 anos, porque era nesse momento de comer que encontramos muito conforto e recompensa. E esse é um ato reflexo muito danoso quando as situações de estresse são prolongadas, né? E é mais ou menos isso, de uma forma geral, depois a gente aprofunda, que está acontecendo na pandemia. E como se não bastasse esse cortisol alto que desregula a serotonina e muda seu comportamento alimentar, muitas vezes até de forma compulsiva, buscando recompensa, buscando conforto, ela também compromete a produção de melatonina. E aí esse indivíduo ansioso, agitado de dia, já não consegue mais ter uma noite de sono reparadora, não mantém seus ciclos de sono profundo, não acorda descansado. Ele vai estar fadigado, depois do almoço e final de dia tem um outro cansaço. E a gente sabe fazer o quê toda vez que está meio cansado, sem energia? Quer comer. Ai, um bolinho com café. Ai, um pãozinho de queijo agora com café, eu vou melhorar. E aí você fica naquele modelo de recompensa o tempo todo. Lembrando que quando o cortisol está alto, tudo que você está comendo está te engordando. Afinal de contas, seu cérebro foi enganado. Ele imagina que você está vivendo um ambiente de muita adversidade e ele está protegendo você, garantindo a você sobrevivência. Nem que para isso você perca músculo, nem que para isso você tenha cabelos e unhas quebradiças, mas pelo menos acumulou gordura, o que vai garantir sobrevivência. Olha que paradoxo. E como é que a gente se livra desse cortisol alto? Aí vem todo um modelo de vida para isso, né? Não é droga, não é remédio. De verdade, a maneira mais eficiente de derrubar o cortisol é meditação. Até a década de 70, há milhares de artigos científicos mostrando como a meditação de verdade diminui o cortisol. O sono, ele dá uma diminuída quando você consegue dormir, mas ao acordar ele volta. Então os trabalhos mostram que a única coisa que baixa e realmente mantém baixo é a meditação. E o que é a meditação se não sair daquele pensamento de estresse, daqueles cenários que você está? Lógico que meditação não é para todo mundo, apesar de que nesse ambiente mundial, é uma ferramenta que todos deviam ter no seu portfólio. Aprender a meditar, aprender a respirar, aprender a se desconectar de tudo, conectar com o seu interior, faz com que quando voltamos da meditação estejamos mais calmos, mais tranquilos, bem menos ansiosos e com certeza com menor necessidade de recompensas, né? Agora, respiração, exercícios, praticar a gratidão, cuidar da qualidade dos pensamentos, jejuar é uma maneira também de evitar estar
consumindo tanto, né? Porque jejuar não é uma escolha de passar fome. É uma escolha de não comer, é diferente, né? Quem olha quem jejua acha que a gente passa fome. Não escolhi passar fome, eu só escolhi pular uma refeição. Eu vou comer na minha janela. Você jejua? Eu jejuo há muitos anos, Leda, e sem dúvida nenhuma é uma das ferramentas que me ajuda a manter peso. Além das razões metabólicas que o jejum atua no emagrecimento, a verdade é que o que o jejum mais faz é diminuir a sua ingesta calórica. Só de pular um prato ou uma refeição você diminuiu, porque o que emagrece, Leda, é comer menos. É isso. Todo mundo está prometendo alguma coisa, mas o que efetivamente emagrece é déficit calórico, né? É comer menos do que você está comendo, é diminuir. E o jejum é uma maneira simples de fazer isso, porque as pessoas têm dificuldade de comer pouco várias vezes ao dia. Toda vez vai comer, come pouco, tem que parar. É difícil controlar. Para a grande maioria da sociedade, é mais fácil pular a refeição do que aprender a comer pouco várias vezes ao dia. E no final das contas... Você pula o quê? Você pula o café? Eu pulo o café. Eu pulo o café. Poderia pular o jantar, mas eu prefiro pular o café. E é no período da manhã que eu pulo o café que eu pratico meditação, pratico respiração, estudo e pratico meus exercícios. E aí, então, apesar fazendo tudo isso em jejum, eu estou queimando caloria, eu estou motivando, eu estou estimulando minha massa muscular, minha massa cinzenta cerebral e grande atividade mental, porque o jejum gera um despertar, você fica ativo, você fica mais concentrado, completamente diferente do que daquilo que eu chamo de síndrome de Garfield, né? Você come uma lasanha, você senta no sofá e abre um sorriso e fica mole. O que é isso? É um montão de carboidrato, a insulina ficou alta, te dá um sono e você perdeu energia, disposição, atenção, concentração. Estar em jejum é justamente o contrário. É ativar a sua queima dos estoques, né? E com isso ativando a sua concentração, o seu pensamento e a sua cognição, memória, tudo melhora. O foco melhora muito em jejum. É uma experiência que todos deveriam tentar praticar, né? Eu ouço muito, mas doutor, a primeira refeição do dia não é a mais importante? Sem dúvida nenhuma, é mesmo. Porque a gente aprendeu isso. Mas é. Café como um rei, almoçar como um príncipe, jantar como um mendigo. Não foi essa lenga-lenga a vida toda, assim? Mas olha, o jantar como um mendigo, se você levar bem ao pé da letra, você, então é pular jantar, não é jejum? Quase um jejum. Só que é o jejum de pular o jantar. A verdade, Leda, é que a primeira refeição do dia, sem dúvida nenhuma, é a mais importante, mas não necessariamente é o café da manhã. Uhum. A primeira refeição que você fizer, a hora que for, ela tem que ser muito boa, completa em nutrientes e, de preferência, comida de verdade, né? Nós estamos vivendo uma era onde a indústria alimentícia nos assola com seus produtos refinados, ultraprocessados, embutidos, cheios de açúcares, corantes, atrativos, viciantes. E a sociedade parou de comer comida de verdade, né? Ela se habituou a pedir comida no aplicativo e no dia a dia abrir seus saquinhos, seus pacotes, que são carregados de açúcares, carregados de adoçantes, carregados de farinha, com baixíssimo valor nutricional e fibras. Então as pessoas estão ficando desnutridas apesar de gordas, né? Elas estão com sobrepeso, mas não têm saúde, porque não tem valor nutricional o que se anda comendo. Porque é difícil imaginar uma pessoa muito gorda comendo só comida, sem álcool, sem sucos, sem refrigerantes, sem processados, é muito difícil uma pessoa ficar acima do peso, basicamente, comendo comida, carne, salada, legumes, vegetais, né? Onde é que está o problema na comida? É o excesso de carboidrato que a gente também coloca no prato, porque nos traz prazer e recompensa. Arroz, amido, batata, leguminosas, farináceos, fazem parte dessa nossa cultura, né? E aí a gente está comendo muito mais carboidrato e estocando glicogênio sem gastar. Então eu vou lá como um rei no café da manhã, pães, tapiocas. E para onde eu vou depois? Não faço nada, fico sentado esperando a hora do almoço, trabalhando sentado. E essa energia toda que você colocou, você realmente acredita que aqueles pães, aqueles sucos, que tudo aquilo que você comeu de manhã era para você usar sentado? Você gasta tanta energia assim, batendo, teclando o dedo para precisar fazer toda aquela refeição? Esse é um questionamento que eu estou provocando aqui os seus seguidores, né? Será que eu preciso de tudo isso para passar o dia todo sentado com o telefone e computador, né? E aí a sociedade
Então você está lá de manhã, carrega teu corpo de carboidrato. O corpo fala assim: ah, Baracate vai dar um corridão. Transforma isso aí tudo em energia que já já ele vai usar. Mas o cara não corre, não treina, passa horas, vai lá, almoça arroz, feijão, pão e suco de laranja. Pô, mais energia ainda? Ah, deve ser porque o Baracate vai treinar à noite. Então acumula aí, porque à noite ele vai dar o gás. Aí à noite eu mato uma pizza e vou dormir. Aí o corpo fala: ué, esse Baracate aprontou comigo, pra que ele comeu tudo isso? Não sei. Talvez seja uma necessidade de reserva. Faz assim, ó. Transforma tudo em gordura que ele exagerou, que depois ele usa. E no dia seguinte, se repete, e no outro se repete, e eu nunca vou lá gastar toda essa energia acumulada. Então carboidrato é uma fonte de energia, não é uma fonte de prazer. Comer carboidrato não é danoso. O problema todo está na má qualidade dos carboidratos que escolhemos e na quantidade de carboidratos que comemos, né? Porque existe agora uma fobia com carboidrato. Ah, carboidrato faz mal. Não, amiga. É a quantidade de carboidrato que você come que faz mal. É o carboidrato que você escolhe que faz mal. Um pouquinho de carboidrato não vai fazer mal a ninguém. Mas as pessoas não estão preparadas para comer uma colher de arroz, uma colher de feijão, meia batata ou uma batatinha, né? Que é bastante. E sem gastar energia. Então, é tão simples e matemático isso que eu estou tentando passar, que qualquer pessoa, na hora que for começar a comer muito de manhã, tem que pensar: para que eu vou comer duas tapiocas, um pão, uma torrada? Não é necessário tanto carboidrato se você não vai usar energia. Entendendo que em macronutrientes temos carboidratos, temos gorduras e temos proteínas, né? E a gordura e o carboidrato são fontes de energia. A proteína é uma fonte de síntese de tecido, músculos e órgãos. Então, a proteína faz parte, é essencial à vida. Agora você combina ela com gordura ou combina ela com carboidratos. E a associação excessiva de carboidrato tem feito acúmulo de glicogênio, que depois vira gordura, muitas vezes até gordura no fígado, dependendo então, da qualidade do carboidrato. A gente pode dizer que engordar significa comer carboidrato. Em geral é, porque é a base dos alimentos das pessoas. Porque ninguém vai engordar tanto comendo só proteína, mesmo porque tem um limite, as pessoas não conseguem comer tanta proteína num dia, mas proteína em excesso engorda igual carboidrato. Isso é importante as pessoas entenderem. Eu vejo pessoas abrindo mão do carboidrato e, olha, T-bone steak no almoço, três filés à tarde, mais não sei quanta carne à noite. Isso também provoca insulina, porque agora eu vou entrar no outro ponto. Não é o carboidrato em si, apesar dele ser danoso, dependendo da quantidade do tipo, mas as consequências metabólicas. Quando a gente come o carboidrato, o açúcar sobe no sangue. Imediatamente o pâncreas manda a insulina subir para baixar o açúcar. E aí daqui a pouco a insulina baixa. Aí você volta a comer mais um pedaço de fatia de bolo. O seu sua glicemia sobe, a insulina vem e abaixa. Se esse modus operandi for continuamente assim, toda hora comendo carboidrato, eu estou cada vez mais empurrando minha insulina para que ela se mantenha alta. Eu não deixo ela baixar, porque toda hora eu estou ingerindo. Então eu começo a provocar uma insulina alta, até que em algum momento desenvolvo a resistência insulínica, né? Que é um termo técnico, médico, que a sociedade aprendeu a entender e a usar. Porque é exatamente quando atingimos esse momento, que pode levar meses ou anos, dependendo de cada um, que é a porta de entrada de todas as doenças que nós conhecemos. Quando a sua insulina está alta, mas ela já não consegue mais abaixar seu açúcar. Então entramos na resistência insulínica. A partir daí, Leda, engordar, gordura visceral, gordura subcutânea, diabetes, doenças cardíacas, é uma questão de tempo para todas elas apontarem. Se você está com uma resistência insulínica por tanto comer carboidratos, as cargas genéticas de doença vão ser ativadas. Então você tem uma carga na sua família de diabetes. Se você perder esse controle de comportamental, é como se você estivesse querendo ativar a sua carga genética. Entende? Então, tem até um vídeo no meu YouTube que é sobre genética e epigenética, que vale a pena as pessoas que têm medo das heranças das suas famílias acessarem no meu YouTube, onde eu explico muito bem algo que eu vou rapidamente passar para você. Carga genética, eu recebo do papai e da mamãe informações que se misturam num cordão genético cheio de letrinhas, que todo mundo já viu, que me dão as características genotípicas, fenotípicas, minhas características, você encontra um pouco de papai e mamãe. Legal. Mas eu gosto de dizer que as doenças vêm em formato de pistola. Então eu peguei uma pistola da minha mãe, que é obesidade, a família toda dela, e uma pistola do meu pai, que é diabetes, a família toda. Pistola tira sozinha, Leda? Não.
O que é preciso para uma pistola atirar? Alguém precisa? O gatilho. Apertar gatilho. O que é apertar gatilho de informação genética? Comportamento. Que se chama epigenética. Então, eu, apesar de ter uma AK-47 da minha mãe e uma metralhadora, um fuzil do meu pai, com o meu comportamento de jejum, exercícios e restrição de carboidratos, transformei essas armas em estilingues e as desativei. Então, eu não vou ativar a minha carga. Eu lhe garanto que, por toda a minha vida, enquanto me comportar dessa maneira, jamais serei obeso e jamais ativarei a minha diabetes. Agora, se eu me comportar de forma leviana, maluca, liberar, buscar conforto e recompensa em álcool, açúcares e tudo mais, eu vou ativar essas armas e todos os dias dar tiros querendo ativar essa carga genética. Vou começar a engordar, meus marcadores de diabetes vão começar a aparecer. Então, genética e epigenética, todos precisam entender que a carga genética que você recebe da família é desse tamanho, mas a epigenética é desse tamanho. Então, está tudo na nossa mão, Leda. Tudo está na nossa mão. Minha mãe, minha família tem pressão alta, eu também vou ter. Mentira. Você vai ter se você repetir o comportamento deles. Se você mudar seu comportamento, você vai coibir a sua carga genética. Isso funciona para obesidade, para diabetes e tudo mais. Escolha, então. Sempre foi, Leda. Tudo é escolhas. Até quando você escolhe não fazer nada para se vitimizar, você escolheu não fazer nada. Sempre é escolha. Nós somos resultados das nossas escolhas. Se você olha para o espelho e não gosta do que vê, da sua imagem ou do seu interior, você tem feito escolhas erradas. Tem escolhido errado o que falar, o que pensar, o que comer e como dormir. Você tem que rever suas escolhas para você mudar essa imagem que você não gosta. E ter paciência. Mudar as escolhas e esperar colher. Né? Porque tem um outro tipo de gente aí que dá uma mudadinha no seu comportamento e já quer grandes mudanças. Né? Então você vem plantando semente ruim uma vida e hoje não está feliz. Pô, você tem que limpar seu terreno biológico, plantar novas sementes e ter paciência para colher a sua melhor versão. Essa paciência tem que ser de quanto tempo? Meses. Meses. Depende do metabolismo e da idade de cada um. Alguns em algumas semanas já enxergam resultados. Mas a grande maioria, depois de um mês, dois meses, vai perceber grandes mudanças no espelho. Mas na saúde, se sente imediatamente na disposição. O metabolismo lento é real ou é uma ficção? Olha, essa é uma discussão gigantesca, né? Mas entendo o que eu vou dizer. Estresse, cortisol alto, acumula gordura, o cortisol desregula neurotransmissores, serotonina, melatonina, você dorme menos, dorme com qualidade pior, testosterona cai, a insulina sobe. Não é possível dizer que esse metabolismo desse indivíduo é o mesmo de outro, com sono de qualidade, com metabolismo funcionante, porque o cortisol em demasia prolongada afeta até a tireoide, que é a grande glândula metabólica do corpo. Se tem uma glândula que a gente pode chamar de responsável pelo metabolismo, é a tireoide, né? Uma glândula importantíssima. E os níveis altos de estresse com cortisol e muita insulina alta têm impactado em alterações na tireoide, mesmo que transitórias, né? Diminuindo a conversão do T4 em T3, e as pessoas estão desenvolvendo sintomas de hipotireoidismo por conta desse comportamento, o que ainda piora e aumenta a chance de engordar, sem dúvida alguma. Complicado. Você tira nas suas... Porque recentemente com... Eu vou tocar no assunto porque é inevitável, né? A Marília Mendonça era gorda, eu entrevistei, ela era gorda. Eu sempre tive problema de peso, então falamos até sobre isso naquele ano de 2017. Foi uma entrevista muito curta, porque foi no meio de uma coletiva, não foi uma longa entrevista. Foi rápida, mas foi muito legal. Bom, enfim, aí ela emagreceu ao longo da vida, né? Isso foi 2017, ela deve ter começado a tratar com você, sei lá, 2019, talvez, 18, não sei. Aí você que diz. Mas ela emagreceu e ficou linda. Ela era linda, só que era linda gorda e ficou linda magra. Isso. E hoje, eu, quando estava me preparando para vir ver você, eu vi que o Elinho Calfá também estava se exibindo lá, entendeu? E Elinho é meu amigo. E se exibindo, o doutor Baracá, perdi não sei o quê e tal.
O que que é fundamentalmente o seu trabalho? Na primeira entrevista que você me deu, você falou: trigo e açúcar são drogas. Eu me lembro que eu coloquei isso no título até, porque eu fiquei muito impactada por essa declaração. Você elimina o açúcar e o trigo, por exemplo? Na verdade... Farinhas. É. Mas acontece que a Marília Mendonça gostava de uma Billy Knight. Isso, bastante. Não é? Porque ela sempre aparecia com um copo na mão. Como eu também gosto, me solidarizei ali naquele momento. Falei, opa, o Baracá trabalha então com algum álcool. Você libera algum álcool ou não? Nada? De maneira alguma. Durante o processo de emagrecimento, não. Depende do programa. Um programa de restrição calórica para rápido resultado não entra álcool de maneira alguma, mesmo porque também esses programas de restrição calórica para rápido emagrecimento são curtos, eles não podem ser prolongados. Então é uma conversa simples, amiga, o quanto você quer o que você quer, porque se você não quer tanto, não vai dar, mas se você quer tudo isso que você está jurando que quer, 30 dias sem álcool não é um problema enorme, 60 dias sem álcool não vai matar ninguém. Né? Então é um programa curto. Depois, eu costumo brincar e conversar com as pessoas que se o álcool é importante, a gente tem que ter sabedoria depois de você emagrecer um pouquinho e entender que o álcool, seja ele qual for, é uma garrafa de açúcar. E as pessoas estão toda hora, porque é vinho, é açúcar de uva, saquê é açúcar do arroz, né? Cerveja é o açúcar da cevada, tudo é açúcar, fermentado ou destilado é tudo açúcar. Porque o que mais dana no álcool não é o álcool que dá o barato, é a quantidade de açúcar que existe nessa garrafa que gera gordura no fígado, porque a gordura no fígado é oriunda do açúcar frutose, de má qualidade. Então, eu vou beber vinho, tá bom, mas precisa comer pão? Precisa pedir risoto? Precisa pedir petit gâteau na saída com vinho? Não dá para tomar um vinho com tartar, uma salada, um carpaccio, uma carninha e um abacaxi com raspinhas de limão siciliano? Porque a conta fecha, é diferente, né? Marília, Deus a tenha. Que Deus a tenha. Que perda, amiga. Que perda. Que perda, né? Eu não vou entrar muito aí, porque vai desandar a conversa. Mas, desculpa. Desculpa. Não tem é que eu não consegui desculpa, parar de pensar é agora. Mesmo, né? É uma Mas, perda olha, tão violenta que dói. A Marília chegou na minha sala... E falei, Marília, a primeira pergunta mais importante que eu faço na clínica é qual é a razão que a trouxe aqui? Qual é o seu objetivo? Porque a gente examina um paciente que quer fazer milhares de coisas para a vida dele, mas muitos médicos esquecem de atender algo muito importante, que é a queixa principal. Né? E eu crente que Marília queria emagrecer. Marília, o que você veio fazer aqui? O que você quer de mim? Para Cate, eu quero cantar até o fim da minha vida. Eu estou perdendo shows, eu estou com imunidade baixa. Eu não vim aqui para emagrecer. Eu vim aqui para ter saúde, porque eu sou uma mulher que quero cantar até o fim da minha vida. Perdão. Aí eu olhei para a Marília e falei, Marília, é o seguinte, com seus exames, amiga, se você quer ter saúde, você precisa perder 30 quilos. Ela, o quê? Se você quer cantar até o fim da sua vida, você precisa baixar esse triglicérides enorme, essa insulina enorme, melhorar seu perfil lipidêmico, tirar essa gordura visceral, porque você vai ganhar muita saúde. Vou melhorar os seus níveis de vitamina D, vou arrumar o seu intestino, vou melhorar o seu sono. Porque a imunidade está envolta. Além de tirar a gordura, quanto é excessiva, porque gordura é uma glândula inflamatória. Uma pessoa com 10, 20, 30 quilos acima do peso tem um processo inflamatório acontecendo. Então, imunidade é sono, vitamina D, intestino saudável e uma boa composição corporal. Não precisa ser atlético, mas não pode ter gordura excessiva. Ela olhou para mim e falou, é isso, Baracate? Eu falei, é. Então tá. Surpreendentemente, ela aceitou a missão. Né? Ela fez até uma paródia. Quem puder uma hora entrar lá no meu Instagram, vai ver uma musiquinha que ela fez num quarto de hotel nessas viagens tão intensas que os artistas fazem, todos os hotéis, a vida dela era regada a cerveja e pizza no quarto de hotel, junto com seus amigos, né? Então, quando ela aceitou aquele desafio, ela mudou a vida de todo mundo que estava junto com ela. Em algum momento, naquele quarto de hotel, sem chamar uma pizza de mussarela e sem tomar uma cerveja, ela fez uma paródia, que ela fez uma brincadeira, porque ela havia começado esse desafio de aceitar por esse período. Quem não se lembra de quem conhece Marília, que ela sempre até desdenhou essa questão estética.
não ligo, tô nem aí. Na verdade, ela tinha até uma legião de mulheres que a adorava por isso, né? Por ser uma pessoa acima do peso, beberrona, comelona e feliz. Amor, eu trabalho com mulheres a minha vida toda, né? Eu tenho tias e dezenas de primas, né? Irmãs, e trabalho com mulheres. Eu não conheci até hoje nenhuma mulher que não queira ser bonita, se sentir magra, para se sentir mais feliz. Apesar de saber que existem, ou que alguém diz que existe, ou dizer que esse deve ser o discurso, até posso aceitar. Mas, infelizmente, eu não conheci nenhuma dessas mulheres até hoje. E a Marília foi uma delas, porque assim que ela emagreceu, amiga, era selfie, era top, era blusinha, autoestima lá em cima, porque nada faz alguém ficar melhor do que melhorar sua confiança e seu amor próprio. Ela estava promovendo ações de autocuidado, lembrando que é muito importante isso, Leda, para todo mundo que está nos ouvindo. Depois de uma certa idade, 20, 30 anos, buscar saúde está muito mais envolto em aprender a renunciar e excluir do que esperar qualquer produto novo que vai te ajudar a ter saúde, vida e emagrecimento. Quando criança, temos muito o que apresentar, mas depois de adulto, é como se você quisesse, na sua busca por beleza, saúde, subir uma montanha. Em algum momento dessa montanha, você vai ter que soltar sacolas e pesos, senão você não chega onde quer, né? Então é uma escolha de renúncia, é mais escolha de qual é a sua capacidade de excluir e renunciar em busca do seu objetivo. É isso que e ela mostrou isso, ela renunciou todo o álcool que ela tanto amava, que fazia parte de toda tanta modinha dela, e a comida, para buscar saúde. E nessa busca de saúde, ela se reencontrou com a sua autoestima e ela não teve dúvida, ela aproveitou. Olha o tamanho da generosidade dessa mulher. Em 2 anos de pandemia, onde ela, no auge da sua vida artística, o mundo inteiro querendo essa mulher ouvi-la e vê-la, ela passou os 2 anos dela dedicando aos seus seguidores. Ela virou uma blogueira fitness. Ela ajudava as pessoas a entender como fazer low carb ou comer menos carboidrato não é difícil, como não é caro, como é barato, né? Eu vou aproveitar esse momento, porque Marília, ela era uma referência, é uma referência para milhares de pessoas e mulheres, né? Então, eu tenho certeza que ela compreende o que eu vou contar agora e a me apoia, eu tenho certeza disso. Para Kate, eu odeio esse povo que corre de domingo. Eles não têm nada para fazer melhor do que ficar correndo de domingo. Eu chego em Goiânia, dos meus shows, eu vejo aquele povo correndo, não tem nada para fazer, me incomoda, né? Passado 1 ano, Baracate, tô correndo. Mais um pouquinho, Baracate, tô correndo de domingo. Lembra? Então, a gente trava e coloca um montão de desculpa e monstros na nossa frente para justificar nossas frustrações e incapacidades. Quando ela conseguiu romper tudo aquilo, ela descobriu e assumiu que ela sempre quis ser magra, sempre quis ser bonita, sempre quis correr, porque ela achou que nunca fosse capaz de correr. E ela encontrou um personal trainer, acho que chama Gustavo, que mudou a vida dela, né? Dela e da Dona Ruth. Todo o meu sentimento, meu carinho, minha força, Dona Ruth, que é uma mulher muito forte. E quem conhece um pouco de Marília sabe o quanto era importante essa relação com a mãe dela, né? E a vida delas mudou, né? Lógico, e quando você quer mudar sua vida alimentar, não consegue fazer sozinha. Qual é a grande força que Marília teve? A mãe dela querer viver com ela esse estilo. Então, muitas pessoas que estão nos ouvindo querem mudar, mas a mãe e o pai não muda, o marido ou a esposa não muda. É mais difícil. A grande sacada para ficar fácil é que tudo seja natural dentro da sua casa e na rotina da sua vida. E para isso, é sempre interessante haver maior cumplicidade nas pessoas que moram dentro da sua mesma casa para que tentem viver o mesmo estilo de vida, né? Aumenta a cumplicidade do casal. E Marília, com Dona Ruth, fizeram isso. Então, Marília estava 30 quilos mais magra, né? Cheia de confiança, porque quando faz nude no feed é porque tá podendo, né? Foto de biquíni no espelho, correndo aos domingos e vivendo a sua melhor fase. Eu vivi tão perto dela, assim, que é para mim, acho que é mais difícil do que para outros aceitar essa perda, porque ela estava na melhor fase da vida dela. Como se ela tivesse preparado para explodir de todo o sucesso. E o que eu sinto é que é uma garota que foi interrompida. É uma maldade, né? É incompreensível. Incompreensível.
Agora, se você não puder correr por problemas de joelho, etc., Sim. Tem como emagrecer? Muito importante, muito importante. Exercício não faz emagrecer. Exercício não é o mais importante para emagrecer. Eu conheço centenas de atletas saudáveis acima do peso. E treinam muito, mas o exercício não é... ele pode ajudar. Mas ele não é o mais importante para emagrecer. Ele é importante para aumentar a sua imunidade, ele é importante para melhorar a sua longevidade, para aumentar a sua força e aumentar a sua capacidade de sobrevivência e qualidade de vida. Mas o que emagrece é déficit calórico, é dieta. Então, mesmo sem exercícios físicos, se ajustar à dieta, emagrece. O programa de emagrecimento que mais faz sucesso no Instituto é de déficit calórico. E aí as pessoas falam, e o que eu tenho que treinar? Caminhada, filha, só caminha. Jura, doutor? Calma, não sou bonzinho, né? Eu sou estrategista. Você está numa dieta dura, você caminha. Quando acabar de emagrecer, o chicote estala, porque aí a gente vai montar um novo estilo de vida para sustentar o seu emagrecimento, que envolve jejum, algum estilo alimentar, exercícios, práticas para manusear o estresse, porque você agora tem que merecer o seu resultado e tem que viver um outro estilo de vida para sustentar esse resultado. Não dá para a pessoa emagrecer, pronto, atingir meu peso e voltar a ser aquela mesma pessoa de antes. Né? Ela, o emagrecer, cerveja, né? O emagrecer, o déficit calórico, é um programa de emagrecimento. Mas depois disso, eu tenho que sustentar esse sucesso com algum estilo alimentar. E aí, os estilos alimentares são variados. O que tem mais feito sucesso tem sido low carb e o jejum. O que é low carb? Como a palavra em inglês diz, baixo consumo de carbo. Né? É chama low carb, high fat. Abaixa o carboidrato e aumenta a gordura. Boas gorduras, azeite, manteiga, ovos, castanhas, né? Porque elas são sacietogênicas. O carboidrato, Leda, dá vontade de comer o tempo todo. Você pega um pedaço de pão, meia hora depois você pega mais pão. Né? É viciante. Né? A saciedade é rápida, mas é curta. A gordura é diferente. A gordura associada à proteína, ela gera uma saciedade prolongada. Né? Mas a gordura não é viciante como o carboidrato, né? Não é. Aliás, vamos para as armadilhas da indústria alimentícia. Você vai no supermercado, você vai encontrar uma prateleira de gordura, uma geladeira de carne. O resto, amiga, é tudo carboidrato. É carboidrato. É impressionante. Então, é salgado, doce, recheado ou não, é tudo carboidrato, 95%. E é aí que está todo o nosso problema, né? Isso que você falou é genial. Salgado, doce... Recheado ou não, é tudo carboidrato. Né? Porque pessoas falam, eu não como açúcar, mas não para de comer pão. A farinha é o açúcar salgado. É a mesma coisa dentro do organismo. Jogando a insulina para cima, em algum momento essa insulina muito alta não consegue mais abaixar a sua glicose. Insulina alta manda um comando cerebral. Fome. Insulina alta manda um comando cerebral. Tudo que comer, estoque gordura. Tudo que comer, estoque gordura. A gente só começa a emagrecer a hora que conseguir derrubar a insulina. E para derrubar a insulina, Leda, precisa sofrer. Não pode querer derrubar a insulina naquele ambiente gastronômico abusado. Tem que aceitar o sofrimento, que pode ser um jejum, comer bem pouco, até que ela comece a cair. Quando ela começar a cair, porque mudou o comportamento, o cérebro recebe outro comando. Queima gordura. Estoca, libera estoques. Né? Me diz uma coisa, esse jejum é de quantas horas? Olha, né, a gente pede para as pessoas que estão iniciando começar a fazer de 12 horas para descobrir que ninguém morre com 12 horas. Né? E aí, então, partir para 14 horas. Não é tão complicado 14 horas. Você janta às 8, come às 10 da manhã, não é complicado. Mas começa a ser legal a partir de 16. Né? Quando, então, você janta às 8 e vai almoçar ao meio-dia. É uma boa maneira de manter a insulina baixa. Convenhamos, fora o ovo no café da manhã, o que tem na mesa que presta para não aumentar a insulina? Quase nada. É pão, bolacha, biscoito, tapioca, bolos, sucos achocolatados, geleias e frutas. É tudo carboidrato. Né? E quem é que não senta numa mesa de café da manhã mesmo sem fome e não come muito? Eu mesmo, eu não tenho fome de manhã. Mas se eu sentar numa mesa de hotel no café da manhã, eu consigo ficar uma hora comendo lá, porque é saboroso, é prazeroso e é carboidrato. Né? Mas então por que uma pessoa engorda, e aí eu vou falar em causa própria,
Por que que uma pessoa engorda sem nenhum desses elementos? Sem bolo, sem pão, com queijo e café? O Então, que que está de errado? O queijo é ruim também? não, não, não. Se, O meu filho fala que queijo é uma comida de emergência. é o Não queijo. é uma comida mesmo, é É, queijo uma. e ovo salva vidas, né? Queijo e ovo é uma coisa que 5 minutos, 3 minutos, você tem um prato cheio de energia na sua mesa. É prático, sem dúvida. Mas não é esse o ponto, Leda. Se a gente for partir para o individual, eu vou ter que analisar como é que está o seu sono. Se você realmente está acordando O descansado, coletivo, né? O conjunto da isso, obra, a né? visão holística. As pessoas que me procuram no instituto, elas já sabem disso. Quando alguém está lá na minha clínica e fala, quero emagrecer, tá bom. Você está acordando cansado? Tô. Você tem fadiga depois do almoço, final de tarde? Tenho. Você percebeu que sua memória e concentração pioraram? Sim. Você anda mais irritada, pavio curto, tolerância baixa? Sim, doutor, como é que você sabe tudo isso? Às 6 da tarde dá uma derrubada e às vezes às 10 da noite fica acesa? Sim. Você percebeu queda de libido? Tá mais irritada? Sim. Pronto, você está toda alterada, né? Isso tudo são alterações do estresse. Então, como é que eu posso ter sucesso emagrecendo alguém, focando só na gordura, se eu não tratar holisticamente todas as alterações que vieram junto com essa engorda, né? O tratamento é pífio, o resultado pode ser pífio. Pior, eu posso até emagrecê-la, mas eu vou devolver essa mulher emagrecida para quem? Para aquela mesma mulher que me procurou? Ela vai engordar em 6 meses, um ano de novo. Então eu tenho que emagrecer essa pessoa para que quando ela volte a se encontrar com ela, daqui 1, 2 meses após a dieta, essa outra pessoa esteja acordando bem, disposta, com energia para treinar, com mais libido, com mais concentração, melhorando o metabolismo. Essa pessoa tem vontade de sustentar o resultado e tem motivações de viver um novo estilo de vida. Então emagrecer nunca pode ser focal. Tem que ser multicêntrico, tem que ser holístico, tem que achar tudo que está desorganizado, organizar, porque essa pessoa magra, enquanto ela está emagrecendo, nos bastidores a gente vai arrumando tudo. Para que ao estar emagrecida, ela esteja motivada, energizada e com uma força de escolha maior. Porque quem está cansado. Para ela manter essas escolhas, né? Para manter as escolhas. Porque se ela volta para aquela mulher. Ela volta a usar o carboidrato como droga. De novo, o trigo ou o açúcar, eu não quero chamar de droga, mas a maneira como a sociedade procura o trigo e açúcar é que é a maneira como se procura uma droga. Muitas vezes alguém está apontando o dedo para o vizinho, que está acendendo um cigarro atrás do outro, ou está bebendo uma álcool atrás do outro, mas está comendo um biscoito atrás do outro, apontando o dedo para o outro. É a mesma coisa. Porque você está buscando nessa compulsão a mesma saciedade e o mesmo prazer ou recompensa. Daquele que você aponta o dedo, né? Comendo sem fome, sem parar, o que que é isso? É você não usa drogas e você não percebe que faz uso da comida como droga. E você acha que o resultado leva o quê? Um ano, um mês, 2 meses? Depende de cada um, né? Exato. Aí que está rolando uma questão, né? As pessoas gostam de emagrecer rápido alguma coisa, então a dieta restritiva ajuda muito. Todo mundo quer um milagre, né? Todo mundo quer Mas uma pílula, existe, né? alguma maneira de ajudar, mas precisa ser bem organizado. Mas é curto, como eu já disse. Não pode ser prolongado uma dieta restritiva. E é aí, então, que vem para um estilo de vida que vai manter você magro e vai até te emagrecer lento e progressivamente mais. Afinal de contas, aqui nas mídias sociais do Instagram, são milhares de pessoas que não procuraram nenhum médico, que desenvolveram um low carb, um jejum em casa. E apresento diariamente resultados de perdi 15, perdi 20, perdi 30, voltei a menstruar, engravidei. Porque a maneira que nós emagrecemos muito quando tem muita gordura, você está desinflamando e desativando gatilhos inflamatórios, né? Então aquela mulher volta a menstruar, ela volta a ovular, ela engravida, ela estava com dificuldade. São tantas coisas que melhoram simultaneamente quando você decide fazer escolhas saudáveis e sustentá-las por um tempo. Agora, quando você escolhe o low carb, o jejum, como modelo alimentar de saúde para que lhe emagreça como consequência, esse é mais lento. Mas é duradouro, porque as pessoas conseguem viver esse estilo de vida. Afinal de contas, não é complicado. Carne, peixes, ovos, vegetais, legumes e boas gorduras é saboroso. As pessoas têm que voltar a aprender a gostar de comer comida de verdade. Mas você nunca mais vai comer um pedaço de bolo? Lógico.
Lógico que eu como. Mas para mim, bolo é uma busca afetiva, né? Então a minha esposa me traz uns bolos aí muito sofisticados, né? Eu não gosto. Eu vou lá, mãe, faz aquele bolo de laranja de assadeira que a senhora fazia quando a gente era, sabe, né? Aquilo lá que eu gosto. Porque, na verdade, não é o bolo que me dá prazer, mas é comer o bolo da minha infância que minha mãe fazia, que me carrega de emoção e me traz prazer. É a tua memória, né? A memória afetiva. A memória gustativa. A memória gustativa que é associada a uma memória afetiva. Então, tem pessoas que não largam o café com leite, porque remete a casa, mamãe, papai, alguma rotina. A gente sempre tem um prato, uma comida que tem uma associação com memória afetiva. Então, eu como um bolo, mas não é mais para matar a minha tristeza. Eu como um bolo para matar a saudade da minha mãe. Quando eu vou na casa dela, pego um bolinho daquele, tomo uma xícara de café, eu fico feliz, tá tudo bem. Né? Não vou negar uma esfirra também se ela fizer. Mas já não como uma assadeira de esfirras todos os dias como eu comia. Agora eu administro exceções. E você já comeu muito? Muito, Leda. Eu tinha 110 quilos aos 12 anos. Eu não tinha as cargas genéticas da família. Né? Éramos muito pobres, vivíamos com dificuldades. Aos 10 anos, 9 anos, melhoramos de vida. Não éramos ricos, mas já podíamos ostentar riqueza à mesa. Árabe é exibido. Se não tem ouro, não tem carrão, pelo menos comida cheia de mesa, né? Então, ali era uma farra. Sem perceber, comendo tudo aquilo que eu aprendi, comida italiana, lasanha, tantas comidas que nos foi apresentado, começamos a ativar os gatilhos. Então, eu, sem saber, festejando a melhora da qualidade da vida da nossa família, festejávamos a mesa e todos estávamos, todos os dias, querendo desenvolver obesidade e diabetes, porque sem perceber estávamos ativando esses gatilhos. Né? E é isso, é conhecer a sua individualidade, conhecer a sua carga genética e saber atuar de forma individualizada. Mas... E foi por isso que você resolveu trabalhar com esse tema? Olha, amiga... Eu fui oftalmologista há 30 anos, né? E peguei a oftalmologia na sua maior ascensão. Fiz parte dos primeiros grupos que fazia cirurgia refrativa. Eu fazia transplante de... Eu era um excelente cirurgião. E as pessoas, os oftalmologistas da época, até hoje, quando me veem, eles comentam. Cara, só dá para aceitar que você largou a oftalmologia porque você se tornou esse cara. Porque não era aceitável você ter abandonado o oftalmo. E eu vou te contar. Eu vivia há 30 anos, plus, com um estilo de vida saudável. Né? Então, lá na Escola Paulista, nas padarias ali em volta do hospital, as pessoas se aproximavam de mim. Para cá, como é que você é forte? Como você é saudável? O que, é que você faz? Eu estava todo exibido com um lanche de pão integral, queijo branco e peito de peru. Né? Hoje a gente sabe que não é o ideal, mas há 30 anos eu estava lá ostentando o meu conhecimento. Era isso. Era isso, né? Então, aí ao final das conversas, eles falavam, Baracate, cara, legal o seu trabalho, oftalmo, mas você já percebeu que quando você fala de estilo de vida e de saúde, seus olhos brilham? Eu vi tanto isso que um dia eu entendi, sabe? Porque é a minha história. É a minha história. E é por isso que as pessoas acreditam, eles sentem verdade. Eu sou uma autoridade no assunto porque eu vivi tudo isso. Errei lá atrás, aprendi a corrigir. Aí depois, na década de 80, caí nas armadilhas dos produtos Diet Light, não parava de comer produto Diet Light. Me arrebentei de tanto espartame, de tanto adoçante. Engordei, meu intestino inflamou de novo, buscando mais conhecimentos. Aí, então, nesses últimos 20 anos, eu tenho aí... tenho sido vanguarda nessa busca, né, de mudança comportamental alimentar através de novos estilos. Então, a gente pode concluir, com sua experiência, que o Diet Light, etc., furada, zero açúcar, furada, lata de refrigerante, furada, é tudo furada, todo. Furadíssima. Os adoçantes provocam o pâncreas a produzir insulina da mesma maneira que o açúcar. Caramba. O seu corpo, você sente o doce da boca, o seu pâncreas já fica excitado para liberar a insulina. Ele não está sabendo que é produto diet ou light. Né? O pâncreas já está preparando a insulina porque você está mascando chicletes. Está, né, chupando bala com açúcar. E aí, olha que problemão. Sem comer nada, já está com a insulina alta, que é outro comportamento ruim das pessoas. Né? Está com bala e açúcar. Peraí, você que está querendo dizer que chiclete diet, que pastilha diet... Tudo isso é condenável? Quer dizer, tudo isso ajuda a engordar? Ajuda a engordar e tira você do jejum. Muitos de vocês estão fazendo jejum, chupando balinha, mascando chiclete, já saíram do jejum com todos esses adoçantes. A única coisa que não tira do jejum é o café? Água e chá. Café, água e chá. Sem adoçar. Não, sim, eu tomo café puro, mas
Se você não utilizar açúcar nem adoçante, o café e o chá são parceiros do jejum. Isso, além excelente parceiro. E a água, evidentemente. A água pode ser gaseificada, não? Muito boa. Né? Água gaseificada não dá celulite nem nada disso. Né? Mas água gaseificada, você tem que aprender a pegar a garrafa e aprender a ler rótulo. Gaseificada, tá. Gasosa natural da fonte. Ok? Gaseificação artificial. Cai fora. É pistola de CO2. Em geral, Leda, garrafa de água de vidro com nome de santo é boa. São os nomes das estações, né? Você quase não erra, entendeu? Um São Pedro, um São Lourenço, aí ajuda a gente. Agora, tem essas aí da... né, da, não vou falar marcas, mas dessa grande marca de refrigerantes e tudo mais. E marcas podia de cerveja. Podia ter uma São Charbel, né? Isso. Eles vão lá com, para árabes. Eles vão com aquela pistola e enche de gás. Aquilo é danoso, tá? Mas não podia ter uma água São Charbel? Podia! Especial para árabes. Um São Charbel, boa, Leda. Não tinha entendido o que você falou. Ai, ai. Mas, na verdade, então... E água com limão? Também tira do jejum, não? Olha, teoricamente, o limão tem algumas calorias lá, umas 20, 30 calorias, depende do limão. Teoricamente, se você for muito rígido, quebrar o jejum. Mas são tantos benefícios que esse limão traz de manhã no jejum, que se for um limãozinho, a gente faz vista grossa, tá valendo e tá tudo bem. Você é a favor da água com limão? Sou. Jejum? Sou o cara... Eu gosto de tudo. Acima de tudo, né? Vamos falar, antes da água com limão, dos shots, né? Que virou uma moda. Uma busca pela imunidade. Mas o que, que tem de mais importante no shot? Não interessa qual shot você toma. É a mensagem energética que você manda para o universo, Leda. Você separa 20 minutos do seu dia, vai lá pegar a colherzinha, faz a sua alquimia, né, brincando de bruxo e bruxo, fazendo misturas de pozinhos, colocando num copinho e celebrando a vida de manhã. Isso tem muita energia. Energia boa. Né? A gente sabe que a energia que a gente escolhe pela manhã, ela se estende ao dia todo. Então, escolher de manhã, exercer gratidão, tomar um shot, qualquer que seja, e celebrar a vida, é o grande começo. Shot com o quê? Com cúrcuma? Com... Não, aí tem várias. Mas antes do conteúdo, o que eu queria dizer é que o ato de celebrar o shot já é saudável. Já é agora saudável. Você coloca nele vinagre de maçã, que é interessante em jejum para melhorar a sua saúde intestinal. O limão, que carrega muitos minerais, muita carga de vitamina C, além de melhorar a digestão. Né? A cúrcuma, que é um poderoso anti-inflamatório, estamos todos, de alguma maneira, inflamados e ele nos ajuda. O própolis, que é um produto natural que, durante muito tempo, as pessoas não levaram a sério. Né? Pouca gente levava a sério, e agora no Covid, tantos artigos científicos trouxeram a importância e a relevância do própolis. A sociedade está maluca tomando própolis para dedéu, que é muito bom, né? Porque é bactericida, é fungicida, é virucida, e é antioxidante, imunomodulador. Suplementação são tantas coisas, né? Uma clorela de manhã pode ajudar a sua saúde intestinal, destoxificar metais do seu intestino, né? A espirulina, também em jejum, é uma fonte de proteína muito importante, muita carga proteica vegetal. Os veganos adoram espirulina porque é uma fonte de proteína muito boa. E são tantos suplementos aí, os demais são mais específicos, né? Mas você acha que isso pode ser depois das 12, 14 horas ou imediatamente? Ah, depois. Não, por exemplo, você pulou o jantar, está na manhã, em algum momento da manhã, sem quebrar o seu jejum, você pode fazer esses shots, limão, cúrcuma, própolis, que não quebra o jejum isso. Algumas coisas quebram, mas essas que acabamos de comentar não quebram. Vinagre, e aí você maçã, promove clorela, saúde. Espirulina, você limão, promove saúde. Cúrcuma, própolis não quebram. Não quebram. Magnésio não quebra, né? Nós vivemos uma sociedade que está com muito baixo nutriente mineral. Nosso solo está sem nutrientes. Magnésio, nossos alimentos estão vindo com pouco magnésio e zinco. Então, cada vez mais se torna importante a suplementação do magnésio e zinco, que são minerais responsáveis por centenas de reações enzimáticas no corpo todo. Desde muscular, vascular, cerebral, intestinal, em todos os níveis. Isso...
quando a gente fala de não quebrar o jejum, pode ser em comprimido também? Aí tem que ficar um pouco atento dos remédios. Normalmente, remédio de tireoide, remédios para pressão, não quebra o jejum. Xaropes, quase todos são adoçados. Não, sim, mas a pílula de magnésio, suplemento. Não, não, magnésio, essas não, quebra... essas não, essas não. Alguns remédios têm amido. No rótulo você vai ler. Medicação com lactose, medicação com amido, faz parte da composição. É melhor deixá-lo para tomar antes de quebrar o jejum, 10, 15 minutos antes da refeição, entende? Uhum. É, eu acho que a lição que a gente tira é da escolha, né? Escolhas, Leda. É da atenção. Toda hora poder, você tem o poder da escolha. Não dá mais para ser distraído, né? Não dá mais para ser distraído. Não tem espaço mais para isso, né? Sempre fazemos escolhas. Então, quando você escolhe não comer, olha quantas escolhas você fez. Você baixou sua insulina, você aumentou sua atividade, faz jejum e toma café, aumenta a concentração e disposição, né? Você vai... aumentar o seu processo de queima de gordura durante a manhã com a insulina. Porque se você não pôs energia, então você não precisa guardar essa energia, né? Comer alimentos é acumular energia. Então eu coloco, o que eu tenho que fazer com esse alimento? Meu corpo aumenta a insulina e estoca essa energia. Se eu faço o contrário, que é não comer, minha insulina cai e libera a energia. Então queima a gordura, o que aumenta a minha energia. É simples isso, não é tão complicado. De verdade, não é. Tem gente que fala, mas e o meu ovinho de manhã, que é tão importante? Come à tarde, filha. Que papinho é esse? Né? Almoça sua carne, salada, peixe, legumes. E à tarde, no seu lanchinho, leva aquele café da manhã que você gostava tanto, bota ele à tarde. Faz um lanche da tarde. Quem é que não gosta de um lanche da tarde? Aí depois janta e vai dormir. Tá tudo bem. Né? Tudo é possível ser customizado. A única hora que realmente demanda muito sacrifício é quando você decide fazer uma dieta com restrição calórica. Que aí a gente tem que falar, está disposto a largar tudo? Vamos travar uma guerra? 30 dias? 40 dias? Topa? Vamos, então vamos concentrado. Vai dar um bom resultado, sempre dá. Mas não é sustentável muito tempo isso. Então tem que saber parar na hora certa e imediatamente colocar alimentos sacietogênicos. Coloca peixes, carnes, gorduras. E aquela pessoa que estava magra já está comendo carne, gordura, vegetais, está saciada. Passa um mês, passa dois meses, ela cada vez mais está distante do pão, do arroz, do açúcar. Ela ressignifica. Ela começa a olhar para aquilo e fala, não, aquilo não é mais tão importante para mim. Eu estou muito melhor, estou muito mais feliz, estou sem gases, meu intestino melhorou, perdi 10 quilos. Eu não quero mais flertar com aquele risco. Aí há uma ressignificação. Aí pronto, você realmente mudou. É título de livro até seu, né? Ressignificando a vida. É. Aliás, fica o convite. No primeiro livro, eu trabalho os quatro pilares da vida saudável, que é isso que a gente está falando. Comida de verdade, consequentemente, intestino saudável. Primeiro pilar. Segundo, exercícios. O que puder. Terceiro, controle do estresse e qualidade de sono. Porque se você não souber controlar isso, você acabou de cair na armadilha do estresse e tudo vai danar. E por quarto, enfim, eu equilibro corpo, mente e espírito. Né? Exercer gratidão, agradecer, escolher boas palavras, palavras de alta frequência vibracional. Né? As pessoas sabem, né, aprenderam que as toxicidades ambientais, todas elas vêm pela pele, pelo couro cabeludo, pelo que eu cheiro, mas 99% é o que entra pela boca. Mas estamos vivendo uma era onde não estamos cuidando, aliás, estamos sendo negligentes com a qualidade dos pensamentos que hospedamos. Então, como se não bastasse as toxicidades que escolhemos passar na pele e comemos, nós estamos aceitando uma toxicidade mental enorme. Né? Então eu estou acolhendo perdas, dores, mortes, índices, gráficos. E ódios. Ódios, muito, isso. Alimentando ódio. Isso. Raiva. Alimentando raiva. Rancores. E isso. Acho que a gente nunca viveu um tempo em que tanta gente cancela tanta gente. Tanta gente critica e odeia e não gosta. Não é? É uma coisa de apontar o dedo o tempo todo. Isso não pode fazer bem, né? Primeiro, não faz bem para aquela pessoa. Aquela pessoa que está fazendo isso, ela está falando mais dela do que aquela quem ela quer atingir. Né? Quando a gente vê isso na mídia social, quem ela está falando tudo isso para aquela? Nossa, mas moça, que coisa, né? Você está falando de você. Está claro que você está falando de você e não percebe. Né? E as palavras e os pensamentos têm frequência vibracional. Frequência, energia. Então, gratidão, amor, compaixão, generosidade têm frequência alta.
Não tem como se hospedar esse tipo de pensamento, de palavras, e não vibrar com uma frequência boa. E o contrário é verdadeiro, que é aí que está a armadilha. Então, vem aqueles noticiários, aquelas... Outro dia, peguei aquela TV maldita e fiquei assistindo um pouquinho. Eu juro por Deus, eles já estavam no quinto indicador e eu já não sabia mais do que estava falando. E eu sou um cara que adora indicadores e números. Então, a armadilha está aí, cai quem quer. Você começa a ouvir, já não entende mais nada, mas uma coisa é certa, você está morrendo de medo, está cagado, está assustado, logo, logo tem um açúcar ou uma garrafa de álcool ou um cigarro na boca. Porque é essa mensagem que eles passam, de baixa frequência. E quando você aceita essa baixa frequência e repete isso, você vai viver uma frequência baixa. Palavras e pensamentos têm frequência que vão determinar o nosso sentimento. E isso também é uma escolha nossa. Que palavra eu vou falar? Que pensamento eu vou hospedar? E essa é uma escolha, é nossa responsabilidade. E dependendo do que eu vou falar e do que eu vou hospedar aqui, ou vou ter essa frequência, ou vou ter aquela frequência. E essas frequências antagônicas são fundamentais para trazer saúde. Você tem que saber escolher o que come, o que bebe, o que pensa e o que fala. De novo, escolha. A gente começou falando de escolha, e vai terminar falando de escolha. No meu primeiro livro, o subtítulo é Escolhi Ser Feliz. Porque escolher ser feliz demanda uma série de escolhas. Escolher como eu vou começar o dia. Então, eu posso começar o dia, tomar um refrigerante de cola, olhar o trânsito, xingar tudo, tá chovendo. Você acabou de definir como é que vai ser a frequência do seu dia. Né? E tudo de ruim que for acontecendo no trânsito no dia, você vai ficar culpando os outros, mas é você o para-raio negativo que não para de ficar emanando isso. Né? E por que, que a vida do outro é melhor? Ele abençoa? Não, ele está colhendo o que ele emana. Né? Então ele acorda, ele vibra, ele é feliz, se puder ajudar, ajuda alguém. É lógico que essa pessoa vai ter outra frequência e vai viver uma outra energia. São escolhas, né? Então, aquela pessoa está sempre reclamando, tem uma nuvem da família Adams na cabeça dela e ela não para de culpar os outros por causa das trovoadas. Mas é ela que está hospedando tudo isso sobre ela, né? Mas esse conhecimento e essa percepção é difícil. A sociedade tem dificuldade de entender algo tão simples. Talvez agora, colocando com calma para quem está ouvindo, eu espero de verdade que aqueles que estejam numa frequência baixa, né, antes de ficarem bravos comigo, aliás, pode ficar, mas lá no seu cantinho, num cantinho da sua casa, faz a reflexão, repensa e repensa, né? Porque eu digo que as pessoas, quando me conhecem, a princípio elas não gostam de mim, porque o meu estilo é da bronca, né, de paizão, né? Mas começa não gostando, mas depois, se me ouvir, vai me amar, porque meu objetivo não é nenhum que não seja ajudar as pessoas, né? Minha vida é boa. Aqui nas mídias sociais eu não faço nada com nenhum outro interesse de retorno que não seja já agradecer ao universo tudo que eu já recebi. Sou um homem feliz, saudável, apesar da carga genética para diabetes, apesar da carga genética para obesidade, apesar de ter passado, sofrido bullying por muitos anos por ser muito obeso na infância, né? Apesar de tantas dificuldades, eu sou um cara que agradece tudo isso que está acontecendo na minha vida, porque a minha vida melhorou muito. Então, eu não poderia merecer tudo isso se eu não devolver um pouco de tudo isso para o universo. E o que eu mais tenho de riqueza não é dinheiro, mas é conhecimento. Então, está aqui, cara, com você, com todos que quiserem, e no dia a dia, esse é o meu objetivo, essa é a minha missão, eu sinto como um propósito, né? Ajudar as pessoas que querem ressignificarem suas vidas sem cair nas armadilhas. Muito obrigada, doutor Varacati. Você é uma querida, Leda. É sempre um prazer enorme. Olha só uma observação, né? A Zoe, você viu como ela está linda, né? Vou perguntar para você. O que, que será que é isso? Só pode ser o ambiente dela. Um pai atleta, uma mãe atleta, saudáveis. Né? O que, que eles estão fazendo com a Zoe? Estão arrastando essa menina pelo exemplo. Não tem espaço para ela errar. Não é nem forçada, porque não há as possibilidades, afinal de contas, ela está num ambiente saudável, né? Então é isso que eu proponho a todos que estão nos ouvindo, né? Crie ambiente saudável nas suas famílias, nas suas casas. Pais, né? Outro dia eu recebi uns pais, não, nós paramos o açúcar, paramos tudo porque queremos saúde. Que legal, e as crianças? Não, doutor, criança é sacanagem tirar o açúcar. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Então você está vivendo, gozando de saúde, mas as crianças não? Então a gente ainda vive até esse conflito de achar que criança pode, que é judiar
judiar na porta. Porque faz uma... Olha como a gente está chato, né? A gente tem que tomar cuidado com o que fala. Com as palavras. Né? Acabei de ver a Cíntia Chaves me dizendo que não tinha nenhum problema eu falar denegrir e nem judiar, depende da conotação. Mas se o pessoal acha que até criado mudo é uma palavra racista, a gente está vivendo um mundo muito chato, sabe? De cancelamentos e de tudo mais. Enfim, tem que procurar viver um mundo de mais alegrias, né? De menos apontamentos, né? De troca. Dedo. Eu gosto muito disso, da gratidão também, né? Ser grato por viver. Por estar aqui. Sou muito grato com essa oportunidade de estar aqui com você e com todos os seus espectadores conosco. Muito feliz também, por isso. Eu sou muito grata por você ter aceito compartilhar o seu conhecimento aqui. Muito obrigada. Obrigado, Leda. Obrigada. Um beijo. Valeu, amor. Tchau, querida.